Senhor nos abençoe, irmãos. Vamos aproveitar para ler Hebreus 13. Eu estou há alguns dias nesse capítulo, neste versículo. Este assunto de Jesus Cristo, mesmo ontem, hoje e eternamente. Nós vamos ler o verso 6. Do verso 6 a seguir. Quero anunciar que está à disposição da igreja uma mensagem maravilhosa pregada pelo profeta, chamada Apocalipse, Livro de Símbolos. Está à disposição dos irmãos a partir de hoje aí. Apocalipse, Livro de Símbolos, muito, muito, muito boa. Amém? Louvado seja Deus. Vamos ler o verso 6 a seguir. E assim, com confiança, ousemos dizer, vamos dizer todos juntos, o Senhor é o meu ajudador. E não temerei o que me possa fazer o homem. Lembrai-vos dos vossos pastores que vos falaram a palavra de Deus, a fé dos quais imitai, atentando para a sua maneira de viver. Jesus Cristo é o mesmo ontem e hoje e eternamente. Não vos deixeis levar em redor por doutrinas várias e estranhas, porque bom é que o coração se fortifique com graça e não com manjares, que de nada aproveitaram os que a eles se entregaram. Nós oramos mais uma vez, Senhor. Nos abençoe com a leitura de Tua Palavra. No nome de Jesus, amém. Assentai-vos, irmãos. É interessante lembrar que sem Deus nós não somos absolutamente nada. Tudo que temos, tudo que somos, nós podemos reviver na memória que se não fosse o Senhor que estivesse nos ajudando, nós não teríamos sido bem-sucedidos em nada. Então, a confiança, o Espírito Santo, através de Paulo, faz com que ele mencione isto: o Senhor é o meu ajudador. Pense aí na sua vida, veja como Ele tem te ajudado durante toda a sua trajetória. Toda a sua trajetória, desde criança, desde que você era um ser ainda sem forma, Ele vem te ajudando. E eu quero dizer que este sentimento de gratidão faz muito bem para a minha alma. Eu sei que se eu... Às vezes eu fico ouvindo, é costume nosso orar, agradecer pelo alimento. A gente vai: Senhor, te agradeço pelo pão de cada dia. Mas às vezes esquecemos que a importância do pão é muito grande, mas a importância da saúde. Porque há muitos que podem ter pão na mesa, mas não têm saúde para comer. Então, eu acho que é interessante lembrar que Ele tem nos ajudado a ter a saúde e a ter o pão na nossa mesa também. A gente acaba sendo agradecido e dando valor em estar aqui, em estar vivo. Nós temos agora, de manhã, o sepultamento de uma irmã lá em Recife, veterana, muitos anos na fé, sentiu mal agora e partiu ontem. E está sendo sepultada hoje. Então,
o estar aqui ainda, porque há uma coisa que perturba a vida do ser humano, é pensar em morrer. É uma coisa que ninguém está preparado nem para aceitar a sua própria partida, nem de familiares. Eu até comentei isso em casa essa semana. A gente não sabe o valor, mas eu não sei se é próprio para falar aqui, mas eu tive um sonho essa semana com a Janete morta. Eu sonhei que ela tinha morrido e aquilo era uma coisa muito angustiante. Eu acordei de manhã e levantei, fiquei sentado no banheiro em casa. Depois peguei o carro e fui para a praia para fazer os exercícios. E aquilo, uma coisa que eu comecei a pensar na história da minha vida, e eu vou dizer assim, claramente, eu parei para pensar o quanto ela era importante para mim. Muito mais do que você parece que no convívio natural. E pensei desde o tempo que ela veio para cá, estando ao meu lado, e o que seria se Deus realmente recolhesse ela, como seria um desastre na minha vida. De forma que ninguém está preparado nem para ver um filho partir, nem para ver um marido, nem para ver uma esposa, ainda que você ache, no primeiro momento, que aquela pessoa, sei lá, às vezes com falhas, com defeitos, mas deixa partir para você ver o tamanho do buraco, o que é a morte, a menos que você não tenha sentimentos. Então é uma coisa assim, não é? Que realmente machuca muito. E eu depois abracei ela à noite. Eu não falei nada, passei o dia, falei, depois contei para ela o sonho e disse: você não sabe o quanto eu te amo, o quanto você é importante para mim. E eu acho que isso é o que os casais precisavam fazer. Eu brinquei com a irmã Maria José ontem, irmão Francisco, ela disse: você não quer ficar com ele? Não, eu disse: a senhora não aguenta, a senhora vai ficar chorando. Ele foi para Brasília ontem. E a gente brincou no telefone, mas é assim a vida. É uma coisa. Mas em tudo que temos e tudo que somos, eu posso dizer com confiança que Deus é que tem me ajudado. Tudo na minha vida, tudo na minha vida. Aliás, tudo na vida é Deus. O irmão Brana diz aqui nesta mensagem, Apocalipse, livro de símbolos, ele diz: tudo revela Jesus Cristo. A vida é a expressão de que Deus existe. Ele é o princípio da vida. Ele é o Criador da vida. Ele é o Pai eterno. A morte é apenas é o salário de quem transgrediu. Mas Ele é vida e a vida reflete a Jesus Cristo. A paz é Jesus Cristo, a saúde é Jesus Cristo, a felicidade é Jesus Cristo, a flor é Jesus Cristo. Ele próprio chama-se de a rosa de Sarom. O lírio é Jesus Cristo. E quando você pensa em Cristo, você pensa assim, em algo que veio para doar. Você nunca viu Deus, sabe, em troca de receber nada. Deus sempre está dando. Ele sempre dá. Então ele disse assim, aqui, que pregou uma mensagem intitulada Reverendo Senhor Lírio. Disse: veja o lírio, ele sai da escuridão, da lama, e tudo o que ele tem em si é dar ao transeunte a sua beleza. Ele não quer cobrar, ele quer dar. Ele dá o seu perfume, ele dá à abelha o pólen para produzir o mel. Então ele sempre está dando. E o irmão Bernard disse que um cristão
A vida de um cristão não está no reter, mas no dar. Você sabe o que Deus quer que você dê? Dê bons tratos, dê carinho, dê um bom testemunho, dê amor. Não é? Tudo o que Deus está pedindo é que você dê. E quando nós retemos e achamos, você pode parar para observar. Quando nós retemos as coisas em nós viramos um mar morto que só recebe. O mar chama-se mar morto, porque ele não dá. Ele recebe as águas do Jordão e ali elas morrem. Não tem uma vida no mar morto, nenhuma vida. Não tem um peixe, não tem nada lá. Nada sobrevive naqueles que pensam apenas em receber. Naqueles que apenas pensam que venham. Então, você sabe que há um renovo no dar. Quando você estende a mão e dá, bom dia, você vai receber de volta muito mais do que você está dando. Então, eu não estou falando em dinheiro, não, estou falando em oferecer a sua vida, ser útil, dar a alguém a atenção. Você imagine que Deus é um ser invisível e que tem feito muito por você, faz por você desde que você nasceu. A mão da sua mão era a mão de Deus te dando proteção. O seio da sua mão é a mão do El Shaddai. El, Deus, Shaddai, seio, aquele que tem seio. Quem tem seio é sua mãe. Deus disse para Abraão, eu sou o El Shaddai, eu sou aquele que te sustentei como uma mãe sustenta um filho no seio. Isto é o El Shaddai. Então você vê que Deus, a preocupação de Deus é apenas em dar. Ele fez todas as coisas, organizou tudo para dar a você felicidade. Queria que você fosse feliz. Deus não quer e não deseja a desgraça de ninguém. Louvado seja o nome do Senhor. Então há um mistério muito grande aqui no dar, no oferecer, no doar-se. E há uma recompensa para quem assim agir. O irmão Brana chega a dizer que vida eterna não é viver para si. Quando você vive para si, eu volto a dizer, você vira um mar morto, sem vida, um egoísmo, uma prepotência, uma arrogância, porque você passa a falar eu. Você já viu a expressão do fariseu? Eu não sou como os demais. Sabe? E, no entanto, Deus é este ser tão santo, tão puro, tão limpo, e Ele veio dar sua vida por pecadores. Eu não sei o quanto você dá para aqueles que convivem com você. Mas Deus quer que nós sejamos como o lírio, sejamos como a rosa. Sabe? Que nós possamos dar a um ao outro aqui em vida, e isto é o que nós precisamos acabar, é com um sentimento grosseiro, sabe? É assim, eu volto a repetir, se seu marido, se sua mulher, se seu filho partisse, você chora, você geme, mas por que você não dá carinho, não dá um tratamento melhor para ele em vida? Parece que o tempo na Terra é tão pequeno que se a gente vivesse assim, de boas ações, de carinho, seria uma coisa maravilhosa. Até boas palavras, boa amizade, tudo isso é uma coisa que é necessário. Não dê desprezo, não dê desgosto, não dê tristeza a ninguém. Procure ser uma fonte como Deus aqui na Terra, que emana coisas boas para o seu semelhante. Amém? Então, quando nós olhamos a Escritura que diz, Paulo, com confiança ousemos dizer o Senhor é o meu ajudador, eu tenho certeza que não é próprio, não é característico, vou voltar a bater nessa tecla aqui, não é próprio, não é característico do ser humano tomar um tapa no rosto e dar o outro lado. Se te puxar, se te pedir a capa,
Você não quer dar a túnica, você diz que a pessoa está te roubando. Você está elevando o que é meu, me dá aqui de volta. É próprio do ser humano, é isto, é brigar, é ser contencioso. É de puxar de volta, você nunca está disposto a dar. O dia que você vê uma pessoa ceder seus direitos, e alguém bater e ele virar a face, não foi ele, foi Cristo nele. Foi Cristo nele. Não é próprio do ser humano dar o outro lado para bater. Não é próprio caminhar 2 milhas, não é próprio dar a capa. Não é próprio, o ser humano não é próprio. Então, quando você, em algum momento da sua vida, você for provocado e não entrar naquela contenda, e se sentir, sabe, de alguma maneira, ali na sua posição e saber dominar o seu temperamento, o seu impulso, porque isso é o que o diabo quer. Deixa eu falar sobre isso aqui. Então, você vai ver que não foi você. Você pode recorrer a essa escritura e dizer... O Senhor é o meu ajudador. Foi Ele que me ajudou a fechar a boca. Foi Ele que me ajudou a não reagir. Amém? É verdade ou não é verdade? Então, isto é uma coisa assim, só Deus pode fazer isso. O ser humano não é próprio para Ele fazer. E eu acho isto assim, quer ver, eu não estou criticando. Não estou criticando. Ninguém pensa que eu estou criticando. Mas um irmão nosso foi assaltado. Ladrão chegou, ele estava numa moto, ele trabalha fazendo cobranças, e foi assaltado. Levaram 6 mil reais. Engraçado, ele e um colega dele numa moto, um funcionário, e o ladrão, dois ladrões numa bicicleta. Ele parou a moto, o ladrão chegou com a bicicleta e botou o revólver e disse, me dê, e depois disse, me dê a chave da moto. E levou a chave da moto para ele não ir atrás. Então, ele, depois que o ladrão foi embora, porque isso é próprio do ser humano, isso é o que é o ser humano. Depois que o ladrão foi embora, ele saiu correndo até na esquina de baixo, encontrou um rapaz e disse, você viu dois homens passando de bicicleta aqui? Vi. Ele passou aqui, foi fulano e ciclano. Citou o nome. Ele foi procurar, investigar, achar o lugar onde aquele ladrão mora. Esse é o ser humano. Passaram-se 2 ou 3 semanas, ele encontrou o lugar onde o ladrão morava. E estava cobrando no mesmo lugar, aí viu o homem dentro de casa. Reconheceu o moço que tinha assaltado. Chamou a polícia. Esse é o ser humano. Quando a polícia chegou e pegou o camarada, você sabe qual é a ação da polícia. Começou a espancar o rapaz, o ladrão. E ele entrou no junto também. Você me roubou, ladrão, você vai conhecendo. Meteu a mão. Esse é o ser humano. Essa é a natureza humana. Não é de dar o outro lado. Veja só, ele foi lá me falar, abatido, disse, pastor, eu... Me descontrolei. Então você para aí. Aí eu parei como pregador, ouvindo aquilo, e disse, o que é que está faltando? Qual é a minha postura diante de um quadro desse? Eu sei que é próprio do ser humano reagir assim. Vamos esquecer o irmão agora? Vamos ver quem é que te ofende, quem é que faz coisas ruins, que você se sente ofendido. Como é que você reage? Não estou querendo criticar ninguém, eu estou chamando você para uma análise. Sabe o que nós precisamos? É de ter coragem, é de ser sincero, é de ser verdadeiro e dizer, muda essa natureza, Senhor. Me ajuda a agir como o Senhor age. Me ajuda, seja meu ajudador. Quando alguém me ferir, quando alguém me machucar, quando alguém me contrariar, me ajuda.
tem alguém sincero aqui que gostaria de mudar seu comportamento? Você quer ficar em pé? Você quer fechar seus olhos? Eu só pedi para ficar em pé quem quer mudança. Quem não quiser achar que está tudo bem com você, pode sentar. Mas quem quiser, o que você está esperando? Abra sua boca. Vê lá dentro da sua alma se tem sentimento nisto. E olhe para o Senhor e diga: eu estou precisando de nascer de novo. Eu estou precisando desta natureza minha ser mudada. Eu estou pedindo tua ajuda, como o Senhor me ajuda com o pão na mesa, como o Senhor me ajuda com a saúde, como o Senhor me ajuda com a roupa, como o Senhor me ajuda a ter um lar, uma família, a ter filhos, me ajuda também a ser um cristão. Me ajuda a ser uma pessoa equilibrada, me ajuda a ser uma pessoa moderada, mansa. Tem alguém que quer orar assim? Pode orar. Se você de fato olha para o Senhor, olha bem para a face de Jesus e diz: o Senhor tem sido meu ajudador, por favor, e mais este caso aqui específico, me ajuda, Senhor, me ajuda. Me ajuda, Senhor, me ajuda na minha natureza, me ajuda. Tira isto de mim até que seja visto na minha vida as obras de Jesus Cristo, mesmo ontem, hoje e eternamente. Faça isto por mim, Senhor. Faça isso por todos nós aqui nesta manhã. Nós seremos uma igreja muito mais equilibrada, muito mais amorosos, muito mais prontos a doar, Senhor. No nome de Jesus, no nome de Jesus, no nome santo de Jesus, com a minha alma eu te peço, os lares seriam melhores, as famílias viveriam melhor, maridos e esposas e filhos, Senhor, dá-nos esta mudança no nosso temperamento, na nossa natureza aqui nesta manhã. Que a nossa vinda na tua casa, nesta manhã, seja a ajuda do Senhor para as nossas almas. No nome de Jesus, muda-nos. Muda-nos à semelhança do Senhor, Pai. Que isto que é terreno, que é humano, que é diabólico, seja desagregado da nossa alma. No nome de Jesus, no nome de Jesus, nós pedimos isto. Sê tu nosso ajudador. Sê tu nosso ajudador, Senhor. É assim que te peço, no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, amém. Assentai, os irmãos. Estas são coisas que são difíceis, porque Satanás, nosso adversário, ele conhece você desde que você nasceu. E o irmão Brana disse que tudo que ele tem que te fazer é de te apanhar em alguma coisa que te contrarie. Só isso. E você vai ver que o ser humano, voltando neste assunto, o ser humano, todos eles têm fraqueza. Preste atenção nesse fato aqui. Para mim, esse é um fato muito sobressaliente. Você pensa que o diabo não conhecia Moisés? Tanto como conhece você. Veja que ele sabia tanto que o dia que ele viu, Moisés viu um egípcio, um hebreu batendo no outro hebreu, e um egípcio batendo no hebreu, ele foi lá e matou. Matou o egípcio por estar batendo no hebreu. Então ele sabia que Moisés era um homem de temperamento forte, que se ele encontrasse alguma coisa o contrariando, ele sabia como pegar. Então você preste atenção. Deus chamou Moisés. Moisés vem comissionado para dirigir o povo.
Quando Moisés sobe e passa 40 dias e 40 noites lá em cima no Sinai e recebe as leis de Deus escrita com o dedo de Deus, veja o que era o Moisés. O diabo sabia como apanhá-lo. Quando ele desceu e viu lá embaixo o povo adorando o bezerro, ele pegou o que era sagrado, escrito com o dedo de Deus e quebrou. Jogou a lei no chão e quebrou a lei. Quebrou as tábuas escritas com o dedo de Deus. Você fala, Moisés, escuta, não é assim? Tudo que nós ouvimos e aprendemos aqui, tem gente que pega e joga no lixo lá em casa. É só uma coisa te contrariar, você esquece tudo, quebra tudo. Obrigado. Joga no chão assim, ó. Todos os ensinamentos de Deus são jogados. Não foi só Moisés. Estou falando nós. É só alguma coisa te contrariar. Quebrou, arrebentou com as tábuas. O sagrado é quebrado por nós. É só te contrariar. E Deus sabia que Moisés tinha esse temperamento. Mas Deus também tinha preparado uma maneira para quebrar Moisés. Ele falou, então você é assim, né? Tá bom. Aí ele deu uma zípora para Moisés. Eu não sei se era uma zípora ou era uma víbora. Porque se ele era capaz de jogar as leis, a zípora também era. Moisés estava para tirar Israel do Egito, um dia antes, e ele não tinha feito o pacto da circuncisão no seu próprio filho. E Deus ia, pega a Bíblia diz que Deus ia matá-lo. A zípora pegou, foi lá e pegou uma pedra, porque você vê, é assim, vocês estão pensando que natureza é assim, ó. Pegou uma pedra, foi lá, cortou o prepúcio do menino e jogou assim, se você é um esposo sanguinário, assassino. Não é como diz o provérbio, um remédio para um doido é outro doido na porta dele. Pronto. Natureza forte, Deus botou uma mais forte lá. E aí a coisa vai, mas quando você chega no final, e a Bíblia diz assim no final, olha só como Deus sabia trabalhar, e deu 2 milhões de pessoas para atormentar o juízo daquele líder. E disse assim, e era o varão Moisés o mais manso da terra. Deus sabe como quebrar. Se não quebra de um jeito, você pode ter certeza, se for preciso te botar numa cama para você se tornar dependente dos outros, de quem você humilha, de quem você acha que não precisa, de quem você acha que está, ele põe. Viu? Você vai arrastar para você aprender. Ele sabe como quebrar a natureza. Fico pensando, meus irmãos, eu orei hoje de manhã, pode ter certeza que orei por você. Eu disse, Deus, ajuda nós terminarmos a nossa viagem aqui na terra, sabe, posando em paz. Sabe, assim, tendo uma aterrissagem em paz, porque eu estava orando por essa irmã que partiu, eu agradecendo a Deus pelo tempo que eu passei com ela em vida, pelo respeito que ela me teve, pelo respeito que eu tive com ela também, essa anciã, pelos momentos que eu acompanhei, eu falo isso, não é por desencargo de consciência, não, que eu acompanhei a trajetória da vida dela, até a parte da doença dela. Sem precisar estar fazendo lama dentro da casa dela, mas de cá tenho orado, tenho sustentado, tenho clamado a Deus com a alma como se fosse minha própria mãe. Então, quando eu estava orando, eu disse, ajuda a gente terminar aqui assim, ó, sabe, que todo mundo fizesse um pouso tranquilo, sem estar precisado
está dentro de um hospital, sendo furado, sendo, sabe, ou em cima de uma cama, troncho, dando trabalho para os outros. Porque tudo isto é final de quebrar. Às vezes a gente fica olhando um parente morrer assim, desse jeito, mas por que que está desse jeito? Você sabe lá o que é que aquela pessoa foi em vida? Um dia, que coisa maravilhosa, gente, que coisa maravilhosa. Então, o Moisés, com esse temperamento, com essa natureza, só que o diabo seguiu a Cristo. Ele disse, o problema dele não é temperamento. E do mesmo modo que Moisés subiu e passou 40 dias no monte, Cristo também foi e passou 40 dias. Foi ou não foi? E do mesmo modo que ele foi provocado e quebrou o sagrado, volta aqui. O diabo veio e disse, agora eu vou apanhar esse. Eu peguei Moisés. Isso é que eu quero dizer para você, que muita gente passa tempo, eu conheço gente que ora, mas é de oração, passa 2, 3 horas de joelho, mas a natureza é ruim. A língua, ó, foi pegar Cristo, 40 dias de jejum e oração. O diabo veio e disse, quer ver? Vou pegar ele. Disse, se você é, transforme essas pedras em pães, se você é o Filho de Deus. Pensou que Cristo ia se inchar e disse, vou mostrar para você que eu sou. Se enganou. Jesus olhou para ele e disse, olha, não é de pão só que vive o homem, não, mas é de toda palavra que procede da boca de Deus. Ele viu que aquele não era Moisés, e aquele não era semelhante a Moisés que ia nas suas conversas. Então nós estamos aqui por uma razão, nós estamos aqui para ser treinados, porque o grande mistério da Bíblia é esse, que as pessoas conhecem Cristo de ontem. É o Cristo que nasceu lá em Belém há 2000 anos atrás. Este é o Cristo que o mundo religioso conhece. Como foi que Cristo foi gerado? Você vai lá em São Lucas, Lucas disse assim, o anjo encontrou uma moça, disse, você é a escolhida. Ela disse, eu? Como? Porque esta é a reação. Escuta, Jesus Cristo hoje vem assim. Olha, há uma vida que vai ser gerada em você. Você fala, em mim? Como? Eu sei o que eu sou, eu sei a minha natureza, o meu temperamento. A Maria diz, como é que vai ser? E o anjo diz, a virtude do Altíssimo virá sobre ti. Ele vai fazer sombra sobre você. E vai ser gerado um santo no teu interior. E o santo que em ti há de ser gerado será chamado Filho de Deus. Veja, aí você está olhando, este é Jesus Cristo ontem, mas o Jesus Cristo hoje, que é o grande mistério, como é que ele é gerado? Ele é gerado da mesma maneira. O Espírito Santo vem sobre você. O Altíssimo cobre a sua vida. Faz sombra sobre você, e eu vou usar a linguagem de Paulo, e em você Cristo é gerado. Há gerado uma vida nova dentro de você, e aí você passa a ser um mistério, e você não pode entender este mistério até que você se torne um mistério. Eu quero falar que a vida de um filho de Deus é uma vida misteriosa. Você passa a ser um mistério, porque Cristo é o mistério de Deus revelado. E Cristo, o mistério de Deus revelado, é assim. Primeira revelação do mistério foi o Deus Espírito manifestado num corpo de carne.
A segunda parte do mistério é este espírito que estava naquele corpo de carne se manifestar em você. Por isso é que eu disse, ninguém dá o rosto se não for Cristo. Ninguém ora pelos inimigos se não for Cristo. Quer saber de uma coisa? Vou dizer uma coisa assim. Você acha que muitas pessoas já não foram orar para Deus me castigar, para Deus me punir, para Deus me tirar da terra? Aqui em João Pessoa, eu conheço isto. Um pastor aqui que terminou a vida dele agora há pouco, mas ele falou isso abertamente muito tempo. Preste atenção no final da vida do pastor César. Ele já foi e eu estou aqui. Você sabe qual é o desejo do coração? É ver você assim, tem coragem de orar, de chegar para diante de Deus e dizer, pune aquilo, pesa sobre aquilo. Eu vou dizer uma coisa assim, ó. Deus tem me dado esta graça de desejar o bem para quem me faz o mal. De desejar ver ele feliz. Se tem uma coisa que eu gosto, sabe, eu tenho prazer de ver isto, sabe, é ver as pessoas felizes. Porque eu quero que eles vivam, eu quero que eles vivam. Este viveu, este que profetizou sobre a minha vida aqui, João Pessoa, ele viveu para ver a trajetória da minha história até chegar aonde nós estamos, e você não pode imaginar. Eu disse para a Janete ontem, não estou falando, porque eu quero mostrar para vocês aqui o que é Bíblia. E a gente está lendo isso, e você vai entender o que eu quero dizer aqui. Ninguém pode imaginar, eu estava dizendo ontem para a Janete, fui à Argentina, agora as pessoas me recebem como se eu fosse um anjo de Deus. Como Jesus Cristo mesmo. Eu vou citar Gálatas 4,14. E não me rejeitasse daquilo que era uma fraqueza na minha carne, mas me recebesse como um anjo de Deus, como o próprio Jesus Cristo mesmo. Eu vou no Rio Grande do Sul, é assim. Eu vou lá no Maranhão, é assim. Eu vou, irmão Severino tem andado comigo, eu vou em Brasília, é assim. Mas eu paro um pouquinho. Aí eu disse para a Janete, sabe, tanta consideração, tanto respeito. E eu volto lá atrás, na minha infância. Falei com ela ontem, num homem, num filho de uma viúva, morando num barraco de 2 cômodos, sem energia lá em Goiânia. Aí eu paro e disse, mas isto é o que está acontecendo, porque Deus tem me ajudado. Mas você sabe que isto é um mistério? Ninguém entende ao redor do mundo. Se eu vou à África, eles me recebem como um príncipe. Se eu vou ao Canadá, me recebem como um príncipe. Se eu vou aos Estados Unidos, sou recebido de maneira... Escuta aqui, você acha que isto não é ele que me ajudou? Não é ele que tem feito essas coisas? Mas você olha a Bíblia e diz assim, o Senhor é meu ajudador. Agora você veja, que entra a expressão do verso 6, o Senhor é o meu ajudador, e o verso 8... Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Existe um verso 7 que está no meio. Entre Jesus Cristo, que é a revelação de Deus, viu? Entre Jesus Cristo, que é a revelação de Deus, e Deus ajudar um homem aqui na terra, tem que ter alguma coisa no meio. E aí você vai lembrar, o anjo do Senhor acampa-se ao redor daqueles que o teme e os livra. Então, entre Deus e você, Deus sempre colocou um anjo. Você entende isso? Você entende isso? O profeta diz aqui em Apocalipse, livro dos símbolos, Daniel tinha um anjo, você tem um anjo. Daniel era amado, você é amado. O anjo veio a Daniel para dar sentido. A visão e a profecia. Se você não recebe, você não... Porque eu vou abrir aqui. Ímpio não tem anjo. Por isso,
vive uma vida e corre atrás do vento, e lê a Bíblia do jeito que se lê jornal, não entende absolutamente o sentido de nada. Vai para a interpretação e erra milhões de quilômetros, mas você sabe por que é que você está entendendo a Bíblia da maneira que você está entendendo? Porque você tem um anjo entre você e Deus. Você veja, Deus mandou um anjo. O sétimo anjo, o mundo não recebe, mas olha a condição que eles estão agindo, porque ímpio não tem anjo. Quer saber uma coisa? Você só entende a Bíblia do jeito que está entendendo, porque Deus mandou um anjo. Entre você e Deus também tem um anjo. Entre ser ajudado e ser a revelação de Jesus Cristo tem um pastor. Lembrai-vos dos vossos pastores. É o verso 7. É o entremeio. É o pastor, o anjo, o mensageiro da igreja. E se você olha, Deus tem te ajudado a vestir, a comer, a criar filhos, a trabalhar, a ter negócios, a ser respeitador, a ser bom pai, a ser bom marido, a ser bom patrão, a ser bom empregado, a ser cristão. E ensinou a você, olha, ajudou você através do pastor. Ou não foi? Aí você diz, o Senhor é meu ajudador, mas através de quem? Por que Paulo vem dizer, o Senhor é meu ajudador e Jesus Cristo é o mesmo ontem? E antes de falar isso, disse, mas lembre-se do seu pastor. Porque o pastor é o anjo que vem fazer dar sentido à visão e à profecia. Você entende o que é isso? Agora você pega, tem coragem de falar do seu anjo? Tem coragem de abrir a boca quanto o anjo? É ímpio. É impiedade. Para. Então eu estou citando para você aqui a Bíblia. Então como foi? Vamos voltar aqui. Jesus Cristo ontem, gerado pelo Espírito Santo. O Espírito Santo vem sobre a igreja. Aí você quer ver uma coisa? É assim, ó. O Espírito Santo vem sobre a igreja e gera na vida dos crentes uma vida nova. Sabe, esta vida nova é uma revelação. O irmão Branham diz, quando você recebe esta visita sobrenatural do Espírito gerando em você uma nova vida, ele disse, você passa a ser um ser duplo. De fora, seu coração bate para você morrer, mas lá dentro está gerada uma vida eterna. Este é Deus. Vida eterna não é uma fábula, não é um mito, não são palavras. Vida eterna é o próprio Deus gerado dentro de você. É a única coisa que não tem princípio e nem fim. Aí você tem uma dupla natureza. Aí o irmão Bruno diz assim, você nunca entenderá isso. Porque o homem natural não entende as coisas do Espírito. Disse, mas quando isto é revelado a você, quando isto é revelado a você, você começa a compreender o mundo invisível. Como é o mundo invisível? É assim, ó. Você nem percebe. E o irmão Branham diz, sabe aqui, neste ambiente, nesta manhã, Jesus está aqui. Ele diz, sabe aqui, neste ambiente, nesta manhã, os anjos estão passeando por esses corredores. Mas você não vê por causa da sua carne. Mas eles, todavia, estão aqui. E aí ele diz aqui, você entra no seu carro e você não percebe que o anjo está com você. Você vai para a sua casa caminhando e você não percebe que o anjo está com você. E Deus não quer anjo no céu. O céu é um lugar de paz.
Céu é um lugar tranquilo, de paz, olha, tudo lá é harmônico, tudo é muito bom. O lugar que ele precisa de anjo é aqui na terra. E ele disse, ele enviou o anjo para acampar à porta da tua casa, guiar você nos teus caminhos, para que mal nenhum te aconteça. Isso é o que o mundo não entende. Eu estava conversando com o irmão Luiz ontem à noite, depois do culto em Campina Grande, e ele veio me contar uma experiência e eu contei outra. Eu não esqueço disto nunca. Eu vinha de um domingo de manhã, depois de uma escola dominical em Recife, num dia de chuva. Paulista não tinha pista duplicada, era mão sentido duplo. E eu vinha e apareceu numa curva, na minha frente, um carro em alta velocidade. Ia bater de frente, mas bem de frente do meu carro. Quando eu entrei na curva, o camarada veio. Eu estou aqui com esta Bíblia aberta e eu sou testemunha disto. Se eu puxo o carro, qualquer motorista sabe disso, quando você puxa o carro, se você desse um golpe na dianteira para se livrar de bater de frente, a traseira ficava. Porque quando você puxa, um lado fica. Eu não mexi com aquela direção, Deus está aqui. Eu não mexi com a direção quando eu senti alguma coisa pegar o carro e trazer ele para cá. Literalmente puxou meu carro para a direita. Literalmente puxou o carro para a direita. O carro fez assim, ó, saiu assim completo, não foi a dianteira só não. Ele saiu puxado assim, ó, saiu retinho e o outro passou e eu passei. E eu fico parado. Você sabe o que é isso? Você sabe o que é isso? Quando aquele irmão lá de Goiás estava dando testemunho, agora falando que vinha do culto à noite, e quando sentiu que tinha um carro seguindo atrás com quatro homens, e ele acelerou, e o homem acelerou, e ele diminuiu, o homem diminuiu, e ele disse, Deus, eu estou vindo da tua casa, eu não estou vindo de um clube, de uma festa, eu estou vindo de um culto, esses homens vão me matar, o Senhor me livra. E acelerou o carro. Ele ia para a fazenda dele, acelerou o carro e os outros aceleraram com muito mais força e passaram pelo carro dele. Mas quando foram passando pelo carro dele, ele disse que viu quando um homem saltou de dentro e pegou na porta do carro dele. E ele disse, meu Deus, como é que eu posso estar numa velocidade dessa e uma pessoa salta para pegar o meu carro aqui? E saiu, parece que pendurado no carro. E ele disse que acelerou. Quando ele acelerou, olhou de lado, o homem estava sentado. Ele disse, agora morri. Mas como é que um homem entrou dentro do carro, numa velocidade que ele estava? Ele disse que aí pensou, disse, eu vou entrar lá na mata, assim para a direita, e vou me esconder. Quando ele pensou em entrar, nem falou, só pensou. O homem que estava sentado ao lado dele falou, não entra não, porque eles vão te matar lá. Eles estão lá na mata, parados para te matar. Antes de chegar, tem uma estrada que vai dar no sítio da Rosa. Entra e vai para lá. Citou até o nome da mulher. Disse, entra e vai para lá. Quando ele virou na estrada que olhou, ele viu o farol do carro parado lá na mata, onde ele pensou em entrar. E ele foi para o sítio da Rosa e o homem que estava dentro do carro desapareceu. Quem era? Sabe? Eu já dormi no volante e o anjo dirigiu 28 quilômetros para mim. Estrada cheia de curvas. Você sabe o que é isto? Agora, deixa eu voltar aqui para você ver. Então, o irmão Brana vem aqui e disse assim, olha, quando Daniel estava para deixar a terra, terminando o seu ministério,
Gabriel foi enviado a ele para dizer assim, assim, você entende o sentido, Bíblia não é livro de história. Naquela hora em que ele estava vivendo, ele estava preocupado com o momento, a hora, que hora é esta? Que tempo é este que nós estamos vivendo? Quando ele se pôs a preocupar, se preocupou e começou a estudar os escritos de Jeremias, o anjo disse, eu vim para dar sentido à visão e à profecia, você não está entendendo nada. E ele tinha acabado de dizer, li, mas não entendi. Vi, mas não compreendi. E as pessoas estão com a Bíblia na mão e não sabem a hora que estão vivendo. E se Deus não tivesse enviado um anjo, o sétimo anjo de Apocalipse 10, para tocar e revelar os segredos, nós também não entenderíamos nada do momento em que estamos vivendo. Mas um anjo veio. Mas e se Deus não tivesse colocado a mim no teu caminho? O que é que você entenderia? O anjo tocou, mas Deus tinha um anjo para uma igreja local, para ajudar a você ter, dar sentido à Bíblia, dar sentido à profecia para você, ou você anda para a sua cabeça. Porque eu quero dizer, sabe por que que ímpio não tem anjo? Porque ele é dirigido por ele próprio. Ele tem suas ideias. Ele tem sua maneira de ver. Por que que as pessoas não permanecem com aquilo que o profeta falou? É duro, é meio ruim. Porque ímpio não tem anjo. Irmão Brana não é profeta para eles. Porque se fosse profeta, a opinião minha tem que ficar de lado. É assim, olha, é desse jeito. Você pode escrever o que eu estou dizendo. Eu não tenho opinião pessoal. O que o irmão Brana falou, eu não discuto com ele. Eu vou para a Bíblia, eu sei que está lá, é Deus. Eu sei que é orientação. Eu sei que é o sentido que está escondido atrás das letras da Bíblia. E acabou. Quem quiser achar ruim, que ache. Ele disse, eu mandei um anjo para dar sentido à visão e à profecia. Aí daqui um pouquinho o anjo disse assim, Daniel, você é muito amado. Mas se ele não fosse amado, o anjo não viria. Se você não fosse amado, o anjo não teria vindo. Deus não teria cuidado de você. É a prova do amor de Deus. Porque anjo é este intermediário, é esse que está entre você e Deus. Ele ficou ali, sabe? Ele é o mensageiro de Deus. Ele traz recado de Deus para você. E se você já entendeu, o anjo de Deus está aqui e o recado de Deus já foi dado a você nesta manhã. Que precisamos de ter a natureza semelhante à de Cristo. Ou não foi um recado que foi dado a você? E o nosso alvo não é dinheiro, não é fama, não é posição, não é trocar de carro, nem de casa. Nosso alvo é ser a imagem de Cristo. E imagem de Cristo não é refletida através de carregar a Bíblia e vestir comprido ou de pagar dívida. Não, não somente isso. Imagem de Cristo vem através das suas atitudes. Amém? Mas para um pouquinho. Aí vem. Escuta aqui. Suas orações são ouvidas, mas por que não são respondidas? O anjo disse. Disse, sabe o que é? Desde que você começou a orar, eu vim. Mas o príncipe da Pérsia atrapalhou. O que era o príncipe da Pérsia? Diabo. 23 dias estava lá, eu pedi socorro a Miguel, e Miguel veio,
Aí você pega esse conjunto de coisas assim. Essa é a verdade. Você ora e a palavra de Deus disse: tudo que você ora, crê, você recebe. Deus ouve as suas orações. Agora, por que não chega a resposta? O profeta vem, o anjo diz: porque entre você e Deus, Satanás entrou no meio. E o anjo está ali. Agora, preste atenção. O anjo não foi capaz de conseguir tirar a Satanás do caminho. Pediu ajuda a Miguel, o príncipe dos exércitos celestiais. Figura do céu de Cristo. E esta é a verdade. Quando você ora e Deus envia a resposta a você através do anjo que tem acompanhado a sua vida desde o seu nascimento, que está posto no teu caminho para te guardar e te livrar do mal, e isso não vem, Satanás está ali, pode ter certeza, aquele anjo vai clamar e Deus vai vir pessoalmente para a solução do seu problema. Foi ele que veio na Babilônia. Foi ele que entrou na cova com Daniel. Daniel tinha um anjo, mas, veja lá, precisou dele vir. Tem coisas que Deus nunca atrapalha que acontece na sua vida. Parece que o anjo dormiu e deixou você entrar num problema. Por que que o anjo não me avisou? Por que que o anjo não me acordou? Porque Deus quer se manifestar. Porque Deus mesmo quer vir estar com você. Louvado seja o nome do Senhor. Você sabe quantas vezes Ele tem vindo para te socorrer quando você pensa que não tem mais nenhuma solução? Aleluia! Aleluia! Você vai ver o que é isto. É isto, quando a gente começa a pensar nestas coisas, nesses mistérios, nestas verdades, você sabe, há algo sobrenatural na minha vida. Há algo misterioso acontecendo comigo. Deixa eu ver aqui. O irmão Brana aqui disse: Daniel, quando ele estava encerrando seu ministério, um grande profeta, havia um anjo que o seguia. O anjo disse a Daniel: você é amado diante de Deus. Agora, Daniel não podia falar, talvez, face a face com Deus, mas quando enviou um anjo como um intermediário entre ele e Deus, para que ele pudesse falar entre eles e trazer o anjo, a própria palavra anjo significa mensageiro. Seu pastor, quando está aqui na plataforma ministrando a palavra, é um anjo de Deus para a igreja. Mas anjo não traz só notícia boa, não. Tem dia que o anjo precisa de puxar a espada e cercar um profeta cego que não está vendo nada, que só se move por dinheiro. E o pau quebra. E quantas vezes as pessoas ficam contrariadas com o anjo de Deus? Porque se não falar, a gente é assim. Pessoas querem vir no seu escritório, pessoas querem ouvir mensagens que combina com aquilo que você está pensando ou fazendo. Se contrariar, pronto, acabou, azedou o doce. Mas ele ainda continua sendo um anjo enviado a você. Amém? Amém? Louvado seja Deus. Então a gente fica, para aí um pouquinho. É assim mesmo. E a Bíblia é tão precisa, porque este mensageiro nem sempre vem para te agradar, porque a Bíblia diz assim: nenhuma repreensão no presente é de bom grado, mas depois produz um fruto pacífico. Sabe o que a sociedade hoje está dizendo? Psicólogos. Dizendo que agora o Congresso Nacional votou que palmada agora é lei. O pai que der uma palmada num filho é punido.
O Senado vai votar ainda, mas a Câmara dos Deputados já votou. Sabe o que, os psicólogos estão ensinando? A irmã Arivanda é psicóloga, está aqui, mas não estou falando contra a psicologia, não é contra a senhora, não, é contra o ensino. Mas é assim, porque é contrário à Bíblia. Diz, não, você, quando colocar um filho seu de castigo, quando você for tirá-lo do castigo, você tem que ir lá dar um abraço, um beijo nele. Dizer, meu filhinho, você estava de castigo que você mereceu. Será que é assim que Deus faz conosco? É assim, olha, você vai aprender. E tem uma coisa, disse, não, que os filhos ficam magoados com os pais. Olha, eu criei 7 filhos, passei o cinto quando precisou, a vara, em todos eles, e todos eles vivem ao meu redor, e mas eu vou te contar, mais gosta desse velho, viu? Quer ver, fala dele para você ver como é que a coisa fica ruim. Mas é assim a vida, isso tudo, gente, a gente precisa de ver. Então, na verdade, quer saber de uma coisa? Deus tem cercado o meu caminho, o anjo do Senhor muitas vezes tem vindo a mim, me corrigido, e vou dizer para você, cada vez que eu sou corrigido por Deus, eu digo obrigado, Senhor. Ainda que aquilo dói, mas eu digo obrigado, porque tem gente que não pode falar obrigado também, não. À noite eu vou falar sobre isso. Amém? Mas vamos seguir aqui. Então, olha só a colocação. Deixa eu só voltar aqui. A colocação. Entre o verso que diz que o Senhor nos ajuda e que Ele é o mesmo, está a figura do pastor. Lembre-se dele. Olhe a sua fé. E olhe a sua maneira de viver. Entre ser ajudado e Jesus Cristo. Tem o verso 7. Você não pode passar por cima do anjo do Senhor. Você está me entendendo? Esta é a Bíblia, a maneira que está colocado. Não fui eu que coloquei isso aqui, não. Por que Paulo vem falando sobre Deus ajudador e abre, antes de falar que é Jesus Cristo, e diz, olha o seu pastor, olha a fé dele, olha o anjo que está na sua frente. É a maneira. Então vamos só terminar aqui. Sabe o que, isto traz? Traz segurança. Traz descanso. Traz conforto. Porque eu vou voltar a dizer aqui, nenhum homem dá a face para bater. Escuta, preste atenção. Até que ele ouça estas palavras. Vinde a mim, todos que estáis cansados. Sabe, quando você quer ver uma pessoa que está agitada, nervosa, contrariada, ela não pode estar descansada. Ela não tem descanso. Quando você vê alguém inquieto, sabe, e muito inquieto, minha família está assim, meu filho está assim, minha mulher está assim, meu patrão está assim, não sei quem está assim, a sociedade está assim, e não aguento mais, você sabe que aquela alma nunca descansou. O negócio está ruim, não está descansado. Porque, na verdade, a coisa funciona desta maneira. Quando você está em Cristo, ouviu esta voz, vinde, você foi. Você sabe que não é mais você, é Ele. Você sabe que Ele é teu ajudador. Você sabe que nenhum mal pode te atingir. Você sabe que você tem um anjo para te guardar. Você sabe que Deus não dorme. Amém! Veja, o que está acontecendo? Por que eu não posso descansar? Por que eu não tenho descanso? Por que eu não vivo em paz? Porque se você tem uma família que está de cabeça para baixo, mas você encontrou descanso, você sabe. Quer ver? Eu orei, eu já entreguei, eu sei que Deus não falha. Eu vou confiar, Deus vai mudar este quadro. Acabou!
Porque o Deus da Bíblia, como disse o profeta aqui, eu estava num avião vindo de cabeça para baixo, o avião já ia cair, eu disse uma pequena oração e o avião voltou a voar novamente. Aquela viúva que tinha um filho lá em Memphis, que estava doente, morrendo, orou, Deus fez um avião parar, descer, aterrizar, e um profeta ia orar pelo filho dela. Você já imaginou o que a sua oração é capaz de fazer? Mas onde está o descanso? Você quer ver uma coisa? Uma pessoa exaltada, ela não é humilde. E uma pessoa que é exaltada, que vive assim fervendo por dentro, ela nunca encontrou Cristo. Ela pode ter encontrado a porta da igreja, mas Cristo não. Porque Jesus vem e disse assim, ó, olha, vinde a mim os que estáis cansados e oprimidos, atribulados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós meu jugo e aprendei de mim que sou manso, humilde. Quer ver agora? E encontrareis descanso. Só descansa assim, aí você para, porque a mesma Bíblia que diz, ó, a mesma Bíblia que diz que Deus colocou um anjo para que mal nenhum te aconteça, começa assim o Salmo 91, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, aquele que fez sombra sobre Maria, a sombra que estava sobre Maria, a sombra que gerou a vida de Cristo, a mesma sombra, a sombra do Altíssimo descansará. Aí ele diz, direi do Senhor, Ele é meu Deus, quer dizer, o meu ajudador, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, Ele me livrará do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, da praga que assola ao meio-dia, viu? 1.000 cai ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas eu não sou atingido. Isto aqui é quem encontrou descanso. Mas você não pode crer nisto. Crê aqui, mas aqui não crê. Por que não crê aqui, só crê na cabeça? Porque isso, na verdade, nunca foi revelado. Porque quando é revelado, se torna fé. Fé é uma revelação. E sabe o que é uma revelação? É isto, você entende quem é você. Eu sou amado de Deus. Minha oração é respondida. E se um diabo atrapalhar e quiser impedir a resposta de uma oração chegar, Deus vai vir e vai mandá-lo embora. Acabou. Deus entra no meu negócio, Deus entra na minha vida, Deus entra. Isso é o que nós precisamos acreditar, gente. Deus não está alheio à nossa situação. Agora, o diabo quer que você esqueça, porque olha, escuta, vim para dar sentido à visão e à profecia. O diabo quer que você esqueça o que você está ouvindo. Quer ver? Sabe qual o maior desejo que o diabo chega assim, babou lá no inferno, assim, disse, agora vai acontecer. Quer ver o que vai acontecer? Moisés tira o povo do Egito. Fica na frente do Mar Vermelho. Montanhas de lado. Faraó com seu exército atrás. O diabo disse, daqui um pouquinho tem tanto israelita debaixo dos cascos desses cavalos. Tem tanto israelita na ponta daquelas lanças. Quando as lanças começarem a atingi-los, você vai ver israelita subindo nessas montanhas, parecendo macaco, querendo correr na montanha para subir. Você vai ver israelita enfiar a cara dentro do mar e morrer afogado. O diabo estava lá certo disto. Pressão, problemas,
que vem sobre você, exatamente isso, mas acontece que entre Israel e os egípcios, o anjo do pacto estava lá, a coluna de fogo, nosso Senhor Jesus Cristo. Você não pode esquecer isto nunca. Louvado seja o nome do Senhor. Entre você e aquilo que vem fazer pressão contra você, Deus está lá. Fica quieto. A instrução de Deus é esta: nunca faça alvoroço. Aquieta-te. Sabe o que é? São duas coisas. Duas coisas. Deus quer que você siga as instruções. O diabo quer que você siga as suas emoções. Foi esse ladrão que me roubou. Meta a mão na cara dele. Esta é sua emoção. Foi esta pessoa que me fez o mal. Esta é sua emoção. Mas esta não é a instrução. A instrução é: quando alguém falar mal de você, fale bem dele. O diabo quer que você esqueça isto. E você joga isso no chão. Quando alguém te pedir a capa, dê a túnica. Quando alguém te bater na face, dê a outra. Fica quieto. Fica quieto. Aquietai-vos. E sabei que eu sou Deus. Quieta. A instrução era esta. Não adianta subir na montanha. Saiba, tenha confiança, tenha descanso. Aí eu paro para dizer: o profeta pregou a mensagem fé perfeita. Ele disse: a fé perfeita está baseada em repouso. É no descansar que está a sua vitória. Não é no alvoroço. Então eu falei no culto de quinta-feira aqui, assim, me julguem, pode falar o que quiser. Irmão Severino, irmão Carlos, estavam morrendo afogados. Os irmãos que estavam na beira da praia, vendo o quadro, foi um alvoroço. Um corre-corre. Escuta, a gente parece que esquece dessas coisas. Um pega balde, botijão de água mineral, outro busca pedaço de tábua, outro busca corda, outro corre com o carro para ver se arranja uma bomba para encher uma câmara de ar, outro vai ter... Mas escuta, essas coisas não iam resolver. Eles iam morrer. Não é o natural. E eu estou lá, quando chegou a notícia, o irmão Carlos entrou. Carlinho estava lá. Nós temos muitas pessoas aqui nesta manhã que são testemunhas da presença do anjo do Senhor ali. Quando eles não tinham mais forças, que tinham se entregado, que não tinham mais condição, e o Carlinho virou para poder pegar a corda, para amarrar num pedaço de prancha velha que tinha arranjado, para ver se chegava lá onde o pai e o irmão Severino estavam. Eles estavam lutando lá. Eu não fui lá, eu não me apavorei, eu não me agitei, eu ajoelhei na beirada de uma mesa, não fiz um sermão, apenas disse: Deus, são meus amigos, estão lá dentro para morrer, e eu quero que o Senhor os traga de volta. Eu preciso deles. Peço no nome de Jesus. Não foi mais do que isto. E me pus de pé, olhei para o céu e disse: não tenho razão para duvidar do Senhor. Virei as costas e fui assar a carne. Quem achar que isto é loucura, ache, mas siga o exemplo de fé do seu pastor. Eu nunca fiz alvoroço com nada. Ninguém nunca me viu. Ninguém nunca me viu alvoroçado com nada.
Assim. Daqui um pouco, quando o Carlinhos virou para pegar a corda, o pai estava lá, não sei aonde, com o irmão Severino, lá dentro do mar, lá nas profundezas, só quem conhece sabe onde é que estava. Quando olhou, estava na praia, na beirada. A irmã Luciana disse, mas como? Meu marido está aqui na barra da minha saia. Ficou em pé, caiu, que não tinha mais força para ficar nem em pé. Quem é que trouxe? Foi a corda? Não, foi o poder da oração. Foi a presença do anjo do Senhor que está guardando a vida desses irmãos. Então pare e pense. Não é a agitação. Não são tuas emoções. É se você seguir as instruções. Siga as instruções. Pare, não se deixe levar por emoções. Emoções te fazem falar, murmurar, reclamar, maldizer, brigar. Ora, as instruções são essas. O que você quer? Como é que é? Deixa Deus resolver. Vamos ficar em pé? Se você seguir as instruções, vai dar tudo certo. Irmão Neri, Geraldo Neri, e a irmã Sebastiana quer apresentar um neto. Pode trazer aqui, irmão. É verdade. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Como é o nome seu, meu filho? José Luiz. Senhor Jesus, crendo que tu estás aqui, que o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente, sabendo que o Senhor não está aqui em carne humana, mas teu Espírito está aqui entre nós. Em teu lugar, lembrando que o Senhor amava colocar suas mãos sobre crianças e abençoá-las. Em teu lugar, como ministro do teu Evangelho, como um pastor aqui nesta plataforma, representando ao Senhor que é o sumo pastor, eu ponho a minha mão sobre esta criança e rogo a bênção do nome de Jesus sobre a vida dela. Que ela seja dirigida pelo Senhor aqui nesta vida. Guia-o, marca-o para teu reino. Eu o apresento a ti junto com estes avós nesta manhã, junto com esta igreja, em nome de Jesus. Amém. José Luiz, você está sendo dedicado para Jesus. Deus te abençoe, cresça e viva para Jesus. Amém. Deus abençoe vocês, irmãos. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Senhor, queria pedir um dia de paz. Não somente um dia, mas uma vida de paz. Uma vida saudável. Uma vida feliz. Uma vida descansada. Para cada pessoa que está aqui, Senhor. Uma vida equilibrada, dirigida e abençoada pelo Senhor, Pai. Que os lares, que as famílias, que os negócios, que tudo o que formos fazer, que a mão do Senhor esteja sobre nós. Nós confiamos em Ti. Sabemos que o Senhor é que é o nosso ajudador. É que tem nos ajudado em tudo o que temos feito aqui nesta vida. Apenas pedimos perdão
pelas nossas muitas ignorâncias. No nome de Jesus, leva-nos e abençoa-nos com a tua palavra, que é o alimento para as nossas almas. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Shalom a todos vocês. Shalom quer dizer paz. Se você tem paz, você tem uma vida descansada. Se você tem uma vida descansada, você tem saúde. Porque Shalom é paz, saúde e integridade. Amém. Você será íntegro, você será verdadeiro, você não quererá nada que não é teu, você será justo nas suas ações. Você fará questão de dar o melhor de si para os outros. Aleluia. Deus te abençoe. Vamos cantar Shalom Adonai Shalom. Que você tenha paz com seus familiares, que você tenha paz com seus vizinhos, que você tenha paz no seu emprego, que você tenha paz aonde você estiver, que a presença do Senhor, do seu anjo, esteja ao seu redor. Siga as instruções e não as emoções. No nome de Jesus. Amém. Agradecemos aos irmãos ao redor do Brasil e do mundo que estão na internet acompanhando este culto nesta manhã. Tenha paz, tenha paz. Limpe o seu coração e tenha paz. Câncer desenvolve em um corpo ácido. Quando você tem raiz de amargura, tristezas, ressentimentos, mágoas, você é um forte candidato a ter câncer, a ser canceroso. Mas quando você tem paz, você tem Deus na sua vida. Você tem o Espírito Santo que é dócil, que é suave, que é manso. Você tem saúde, você tem saúde. Louvado seja o nome do Senhor. Desejo a todos vocês que a paz do Senhor seja sobre a sua vida e sobre o seu lar. Amém? Amém? Shalom Adonai. Shalom, hoje às 17 horas, Santa Ceia. Shalom Adonai. Shalom. Shalom, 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 shalom Adonai, shalom Adonai, shalom, shalom. Senhor, a paz do Senhor. Aperte a mão do seu irmão e diga: a paz do Senhor, a paz do Senhor. A paz, shalom, shalom Adonai, Santa Ceia às 17 horas, shalom, shalom. Quando eu preciso, chamo por ele.
Ele me ouve, me atende, é fiel, não me esqueceu. Vai me ajudar, nos ajudou nessa manhã, conselheiro.